Dando início ao termo de colaboração número 3 de Mônica Regina Cunha Moura. Passaremos agora a tratar do anexo 3, campanha Luiz Inácio Lula da Silva 2006. Lembrando que a colaboradora já foi devidamente certificada dos seus direitos e deveres de acordo com a legislação pertinente. Então, doutor, essa história começa em 2005, quando estávamos fazendo, eu e o João fazíamos campanha na Argentina, e o Brasil vivia uma imensa crise, a crise do Mensalão. O presidente Lula estava imerso nessa crise, o nome dele estava, a situação toda era muito complicada, e o João recebe um telefonema do Gilberto Carvalho, que na época era o chefe do gabinete do presidente Lula. Ele pede que o João venha ao Brasil. Isso devia ser em meados de agosto, mais ou menos, estava já quase terminando o nosso trabalho lá, que a gente ficava indo e vindo, a gente não ficava na gente no tempo todo. E ele pede que o João venha ao Brasil para uma conversa com o presidente Lula. O João veio, eles se reuniram no Palácio do Planalto, e nessa reunião estava, que eu sei bem, o Gilberto Carvalho, o presidente Lula e o Palocci, que na época já não era mais o ministro, já tinha saído do ministério, se não me engano, ele saiu em 2005. Esse detalhe eu não me lembro muito bem, mas nós vamos checar. E eles tiveram essa reunião, uma reunião muito fechada, íntima, onde eles pedem a ajuda de João do ponto de vista de marketing, para que ele fizesse algumas ideias, desse ideias e enfim, que gerisse de alguma maneira aquela crise de imagem terrível que ele estava vivendo. O João efetivamente trabalhou nisso, tiveram reuniões de vez em quando, e o João ajudou em diversas formas, como ajudando a formatar programas do governo, dando nomes, como PAC, Minha Casa Minha Vida, programas que se tornaram um grande sucesso, carro-chefe de algumas coisas do governo Lula, escrevendo discursos, ajudando na escolha de algumas entrevistas para determinados meses, enfim, uma gestão de crise de imagem mesmo que o João fez durante esse período de meados até o final de 2005. Final de 2005, mas mesmo no início de 2006, nós já no Brasil, já tinha acabado a Argentina, o Palocci chama o João em Brasília mais uma vez, aí, claro, e convida o João para convidar o João para fazer a campanha de reeleição em 2006. Eles conversaram bastante, o João aceitou e disse que encaminhou, o Palocci já sabia, inclusive, né, que eu conversaria com ele sobre a parte financeira, proposta, orçamento e tal. Quem falou que você, o João O Santana? João falou pro Palocci que, mas vocês, quem conversa com a Mônica agora, a parte prática e tal. Nós nos reunimos, eu e Palocci. Nessa época, as reuniões todas eram feitas em São Paulo, as minhas com o Palocci, que como essa nossa conversa sobre negociação durou umas 3 ou 4 reuniões, porque foi difícil, ele achava caro, voltava a dizer que tinha que conversar com o chefe, que era Lula, porque eu não podia aprovar um valor daquele, e pechinchou muito. Esses encontros passavam no escritório dele em São Paulo, que é o escritório anterior dele, não é esse que ele tem agora, esse novo, que eu também fui muitas vezes. E, enfim, chegamos a um acordo de valores nessa época, e ele me disse mais uma vez, que já tinha acontecido em 2004, que esse valor do marketing não podia ser pago todo oficialmente, que nós tínhamos que chegar ao meio termo para que uma parte fosse paga por fora. Nós chegamos nesse meio termo, depois de muita discussão, chegamos nesse valor, que a campanha foi oficialmente 8 milhões e alguma coisa oficial, e o restante, se eu não me engano, dos 18 que foi cobrado no primeiro turno, que estamos falando até agora só de primeiro turno, foi pago por fora. Os valores são Quanto foi? aproximados. 10 milhões? Não, o primeiro turno acho que nós cobramos 18 milhões, Então pagou por dentro que quanto? pagou por dentro 8. 8 e um pouquinho. Então Tem 10 até o contrato milhões aqui. 10 inteiros milhões, por mais ou fora. menos, foram pagos por fora. E neste dia, o Palocci me disse: olha, dessa parte por fora nós vamos acertar uma parte com você, eu vou acertar uma parte com você, você tem que me dizer quais são suas necessidades. Faça um cronograma de pagamento seu, porque aí eu vou resolver 10 uma parte milhões de de reais, né? reais. E a outra parte vai ser paga por uma empresa colaboradora. Sim, foi nesse momento, quando eu voltei com essa proposta, com essa conversa pro João, que o João disse: ah, mas isso é muito complicado, acabou de acontecer o Mensalão, Duda passou pelo que passou, a gente tem que tomar muito cuidado. E foi conversar com o Palocci sobre isso, sobre a preocupação com o risco dessa coisa de pagamento por fora, que, enfim, estava no auge daquela história, tinha acabado de passar, mas estava muito complicado. Então foi quando ele disse: não, a gente vai resolver, eu vou preservar vocês o máximo, vocês vão se receber apenas de mim, diretamente, no caso Juscelino, que era a pessoa, e de uma empresa que vai colaborar com a campanha,
Aliás, conterrânea de vocês, uma empresa de muita confiança, muito organizada, vocês não vão ter problema nenhum com isso. Aí voltamos a ter mais uma conversa, quando aceitamos e fechamos tudo. E ele me encaminhou, ele falou: você vai procurar o executivo da Odebrecht em São Paulo. Eu não conhecia ninguém da Odebrecht, absolutamente ninguém. E ele me disse: você vai procurar o executivo da Odebrecht, que eu já conversei com ele, falei de valores, que eles vão colaborar, uma parte do por fora eles vão pagar. E ele se chama Pedro Novis, me deu o endereço. E eu fui para a sede da Odebrecht, que também não é onde está hoje em dia, no anterior, perto do mesmo lugar. E conversei, foi quando eu conheci Pedro Novis. Conversei com ele, me atendeu muito bem, sabia de tudo, falamos rapidamente e acertamos o formato de pagamento. Então eu disse a ele que eu precisava também de uma parte. A Odebrecht nesse ano pagou. Não me lembro nem se eles pagaram a parte no Brasil, acho que não, porque a parte que eu recebi no Brasil foi toda de Palocci. Eles pagaram. A parte deles foi toda paga na Shelby, na conta da Suíça. E nós temos os extratos aí, porque a partir de 2006, graças a Deus, o banco forneceu os Qual extratos. foi a parte? Então, doutora, desses 10 milhões por fora, eu tenho até tem aqui para a gente fazer. 5 milhões, aproximadamente, foi, de reais, aproximadamente foi pago pela Odebrecht na Shelby. E mais ou menos 5 milhões. Não tem, esses valores não são exatos, pode ser um pouquinho mais na Shelby, um pouquinho menos no Brasil em dinheiro. Foi pago pelo Palocci. Quer dizer, ele viabilizou. Mais uma vez, o Juscelino foi quem fez todo o contato comigo. Acertamos os pagamentos, as datas. E eu lembro que eu queria que ele me pagasse em Brasília, porque me facilitava a minha vida, porque estava todo o trabalho era feito lá. Ele falou que não tinha condições de ter dinheiro em Brasília. Então eu tinha que ir para São Paulo, eu ia praticamente toda semana para São Paulo nessa época de recebimento de dinheiro. Isso durou julho, agosto, setembro, período o miolo, o miolão da campanha lá que é. Eu fui várias vezes a São Paulo para me encontrar com o Juscelino, porque claro que esses 5 milhões que foram pagos em dinheiro foi pago parceladamente, então era de 200, 300, em 100, eram valores assim, até chegar a esse valor. E aonde que eram pagos? Então, foi aí que nós inauguramos nossos encontros nessa casa de chá, que existe até hoje a casa de chá, que é um lugar bem reservado, que embaixo tem uma escada rolante, assim, que tem no Shopping Guatemi. Embaixo tem umas mesinhas, é um lugar muito, muito reservado. E ele marcou comigo lá e eu fui. Primeira vez, ele me entregava dinheiro em sacola. Sempre vinha acondicionado de uma forma como se fosse um presente, ou uma compra, ou um sapato, ou uma coisa assim. Então eu recebia toda vez que eu encontrava com ele, eu recebia esse dinheiro. Em média, era pago o valor qual era em média? Eram valores como 200 mil, 300 mil, não passava muito disso a cada encontro. Não foi nada muito, eu saindo de Semanal, quatro. então. Não foi, às vezes era semanal, às vezes ele atrasava muito, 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 aí passava tipo quase um mês sem pagar nada, eu saía correndo, aí ele pagava mais. Teve atrasos, aconteceram atrasos, que eu reclamava muito, e também nos atrasos, cada vez que eu reclamava, o João ameaçava quando começava a atrasar muito, a ficar muito, muito grave. Aí o João tinha que interferir. Ele ia para Lula e dizia que ia parar a campanha, que se continuasse assim a gente não tinha como pagar. Na época a gente ainda era uma empresa começando, tinha 3 anos de vida. A gente não tinha. Porque a campanha você tem que bancar muito. Porque recebe muito atrasado, você vai pagando coisas, porque não pode deixar parar, né? Produz todo dia. Você tem que ficar pagando as coisas e depois recebe. Porque nessa época a gente não tinha muito lastro para isso, enfim. Quando acontecia um atraso muito grande, eu pedia socorro ao João, porque era ele que tinha contato com o Lula, até então eu não tinha. E o João chegava para ele falava com o Palocci, Palocci se virava para resolver, enfim, pagaram todo o O Lula dinheiro. falava o quê para o João? Não, quando a coisa ficava muito apertada, que eu não tinha, que eu cobrava de Palocci, mas que as coisas não se resolviam, eu dizia: João, você tem que entrar. Mesmo ele não gostando de tratar de dinheiro, nunca tratou de dinheiro, mas tinha hora que tinha que ser a voz dele firme lá com o Lula para dizer: olha, eu vou parar a campanha. Não tem mais como continuar gravando, pagando, bancando. E aí o Lula sempre acabava, não sei como lá, e ele e Palocci acabavam resolvendo esses atrasos e pagavam. Então eu recebi várias vezes dinheiro em São Paulo, sempre no mesmo lugar, nessa época. Isso foi 2006, certo? Nós estamos falando de 2006 ainda. Foi quando eu comecei a receber dinheiro nesse lugar lá em São Paulo. Foi um lugar que ele criou. Primeira vez foi ele que me convidou para lá. E essas idas para São Paulo eram para receber dinheiro ou Era para também receber dinheiro. tinha. Não, porque a campanha só existe, a campanha é em Brasília. Quando A senhora ia num dia e voltava no eu ia um outro, dia, a senhora ficava hospedada? às vezes eu ficava um dia ou dois para poder fazer pagamentos, por exemplo, fornecedores grandes como
empresa de helicóptero que faz filmagem aérea. Isso são valores muito altos. Eu paguei muita gente em dinheiro, assim. Empresa que alugava os equipamentos de câmera, que na época eram absurdamente caros. Eu pagava lá mesmo. Às vezes eu ficava um dia, às vezes eu voltava no mesmo dia. Chegava, já recebia um valor que já era pra pagar alguém, já tava esperando, me cobrando já dias. Eu já dizia, ó, tal dia em São Paulo, ok. A pessoa já, eu pegava da mão do Juscelino, já entregava pra essa outra pessoa, me livrava do dinheiro. Então eu tenho inúmeras idas a São Paulo nessa época. Nessa época, a Juscelina também trabalhava no. Eles tinham acabado de sair do ministério. Eles tinham saído naquela primeira crise do Palocci, que foi a do caseiro, né? Do Francelinho do lado. Então o Juscelino continuava trabalhando com ele. Mas não mais o ministério, o Juscelino sempre foi homem de confiança dele. Desde muito tempo. Até quando? Eu acho que. Eu tive contato com ele até 2012. Depois disso eu não tive mais. Também foi a última vez que falou se acertou comigo uma campanha, foi 2012. O Juscelino ajudou em alguns momentos. Então, nesse ano, a gente. Eu tive. Uma das provas que eu tenho mais consistência, além das minhas agendas, também eu tenho anotações. Várias de encontros com Palocci, com Juscelino, de jantar, de ligações, ligar para Juscelino. Eu tenho essas idas a São Paulo que a gente consegue levantar, porque eu trabalhava com uma agência de viagem única, porque era muita gente viajando. Eu sempre trabalho com uma agência de viagem que facilita a vida, né? Eu tenho todo. Eu, assim, uma campanha que era feita em Brasília, não tinha por que eu ir tanto a São Paulo. Entendeu? Não era campanha que a sede era São Paulo. O presidente não vivia em São Paulo. Ninguém, não se filmava lá. Quando ia para São Paulo filmar, era por algum evento, por alguma coisa, e a equipe de filmagem, não ia eu. Eu não fazia parte dessa produção. Então, minhas idas a São Paulo eram especificamente para cobrar ou receber dinheiro. Porque às vezes eu marcava com o Juscelino para encontrar com ele em São Paulo, porque ele morava em Ribeirão, né? Nessa época. E o telefone Então, do Juscelino na época, se você tem registrado? eu tenho. Por Tinha sorte, tem até nessas minhas na agendinhas, tem o um agenda. telefone dele aqui, o um Tinha telefone de São marcado os Paulo. encontros por Que telefone. marcava os encontros por telefone. Qual era a empresa que você comprava, você sabe? Era, na época ela chamava SP Travel, uma empresa de viagem, de turismo, que não existe mais, mas eu tenho. A gente conseguiu alguns registros, não foi? Conseguimos que a gente Porque. conseguiu Lembra partir. do? O dono, lembro. Quem Era era? muito meu amigo, inclusive, chamava Kleber. Tem o nome dele aqui, né? Não sei, não lembro o sobrenome, mas era Kleber. Lá da Bahia ou Achei. aqui do Brasil? Ele é paulista. Ele é uma São agência Paulo. de viagem de De São São Paulo. Paulo. Que a gente, essa agência trabalhou muitos anos com a Duda Mendonça. João conheceu nessa época. Kleber Mourão Vieira, paulistano já. O Kleber atendeu durante muitos anos a conta da Duda Mendonça, a conta, como a gente fala, quando todas as viagens de campanha da Duda e tal. Quando a gente saiu, quando o João saiu da Duda, que a gente montou a nossa primeira campanha, a gente começou a comprar passagem também com o Kleber, na agência dele. Essa agência não deve existir mais, mas o Kleber existe até hoje. E por sorte, como eu guardo muito registro de coisa, a gente achou várias passagens minhas, né? Pra, algumas até semanais para São Paulo, por conta disso que eu contei. É mais para frente desse período, não tanto, né? É, porque assim, a campanha começa oficialmente em junho, julho, certo? Então é julho, oficialmente a campanha é julho, agosto, setembro e outubro, primeiro turno, são 4 meses. Claro que a gente começa a trabalhar muito antes, a formar a equipe, a juntar, enfim, tem toda uma pré-campanha. Então, de julho a outubro deve ter muito, mas deve ter muito mais. Em novembro, em dezembro, porque eles não pagaram tudo até o final, como sempre. Eu recebi dinheiro da campanha de 2006 até 2007. Eu continuei recebendo E com relação valores. dos valores na. E a Odebrecht está aqui, nós temos o extrato. E com relação. A parte que ela pagou. Ah, tá, a parte que ela pagou. Como é que você sabia que o dinheiro tinha sido depositado? Extrato bancário, o extrato da conta. Alguém te avisava? O gerente dessa conta nossa, o português que morava na Suíça. Esse gerente, que foi o cara que. Era quem gerenciava a conta de todos eles que tinham conta nesse banco. Duda, todos eles tinham. E esse senhor, ele vinha a cada 3 meses no Brasil, ou a cada 6, dependia, para fazer relatórios para os clientes dele. Não era por minha causa, que a gente era um cliente pequenininho, mas ele tinha grandes clientes. Então eu sempre encontrava ele, dava mais ou menos um panorama como é que estava a conta, o que tinha feito de investimento, o que não tinha feito. Odebrecht também tinha. Nesse banco? Não. A Odebrecht tinha a conta dela. Se você, depois, hoje em dia, sabendo a história toda, eu fui olhar um dia esse extrato de 2006, onde consta pagamentos da Odebrecht pra gente. Já era a Kleinfield, essa empresa que hoje em dia está nesse bolo deles aí. Aqui tem vários depósitos da Kleinfield pra nossa conta. Era por onde a Odebrecht pagava, entendeu? E os pagamentos dessa campanha se estenderam até quando? Até 2007. Se eu não me engano. Desculpa. Até meados de 2007 eu recebi dinheiro.
Aqui. A Odebrecht me pagou quase tudo em 2007, né? Que tá aqui. Isso tudo é relativo à água. Tem umas duas ou três coisas aqui que vocês vão ver, que não tem nada a ver, que não é Odebrecht. Que é uma empresa, que foi a campanha da Argentina, também a gente recebeu uma parte Nos nessa extratos, a conta. senhora identifica Tá tudo os identificado. pagamentos relativos àquela campanha? Tudo. E Tá tudo identificado. Tem o valor, tem a data, tem o nome da empresa que depositou. Então, nesse ano foi a nossa primeira grande campanha, essa campanha de presidente. Aí teve o segundo turno, nós não ganhamos o primeiro. Aí mais um valor foi negociado pelo segundo turno. E se eu não me engano, nós negociamos mais 6 milhões pelo segundo turno. Também teve um por dentro e um por fora. Ou foi mais? Foi 8 milhões no segundo turno. Aqui é Acho que foi 8 segundo milhões. turno. Eu tenho os números aqui todos, mas não, nem todos são. Tem os do contrato, claro que o contrato está aqui, os contratos estão aqui. Os números por fora que são mais difíceis de lembrar porque é muito tempo atrás, mas é mais ou menos isso. Então, desses 8 milhões, eles pagaram acho que 5 em contrato no segundo turno e o restante em Odebrecht também dinheiro. pagou? A Odebrecht também pagou. Segundo turno, uma parte. Agora, esses pagamentos se estenderam até meados de 2007, um pouco mais. As campanhas do PT todas são assim, demoram muito de pagar. Aliás, não é só do PT, não. Eu sou várias outras também, tem esses problemas de pagamento. Com relação ao envolvimento do presidente Lula, o João Santana falava para ele que estavam devendo. E qual era a postura do Lula? E Lula falava o quê? Falava que ia resolver, falava pro João não parar, que ia resolver, que não se preocupasse, que ele ia conversar com o Palocci naquele mesmo dia, e o João voltava com essa notícia, ó, falei com o Lula. Quem que era o tesoureiro oficial da Era o campanha Felipe. nessa? Por que que é o Palocci e não o Felipe que Porque o Lula resolvia? não confiava no Palocci para essas questões à parte. Não, o Então, Lula não isso confiava. era uma relação à parte declarada, à Não, não. parte. A parte oficial que eu recebi em banco com o contrato era com o Felipe. Então, Lula não Sim, mas a confiava no questão Felipe. é. É, para resolver Caixa 2, vamos chamar Então, assim. isso era tratado Com. abertamente com o Lula. A questão é, esses pagamentos eram tratados abertamente com o Lula como pagamentos Por fora. por fora. Ele sabia dos valores totais, sabia o que era por dentro, o que era por fora. Ele sabia. Ah, ele era absolutamente. Inclusive, era ele que decidia. Porque várias vezes eu ouvi essa frase. Não, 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 peraí, isso aí não. Não posso resolver isso aí não, tenho que falar com o chefe. Esse tipo de coisa eu não resolvo sozinho. Eu ouvi. Eu nunca falei com o Lula sobre dinheiro. Eu, pessoalmente. O João já. Porque o João cobrava dele quando a coisa apertava muito. O João chegava pra. Porque assim, quando a coisa apertava muito, eu já tinha cobrado de Palocci várias vezes. E não saía, emperrava. E a gente. Aí o João ia pra última instância, como a gente brincava. Ah, vamos chegar na última Vocês instância. cobravam então, Debreche? Ó, falou que vocês Não. iam pagar, vocês não Mas, pagaram. na verdade, os atrasos. Mais frequentes era do dinheiro do PT, era o dinheiro que Palocci resolvia, que não sei de onde é que Um vinha, espécie. o em espécie. E o da Shelby tinha O atraso? Dachau Bill tinha, eles atrasavam às vezes, mas assim, por exemplo, o combinado era sempre que depois que terminasse a campanha eles começavam a fazer os depósitos, né? Terminou a campanha em novembro, digamos, em dezembro de 2006, Mas por que ou, né? depois que terminasse? Não sei, isso aí já era uma praxe entre nós, ele E se, fazia. por exemplo, o candidato perdesse a campanha, a Aí eles Odebrecht pagavam. mesmo assim ia pagar? Pagavam porque Marta Suplicy, por exemplo, perdeu a campanha e eles pagaram. Pagaram. Mas aí eles pagaram porque o PT continuava na Não, tá na presidência. E presidência. se o PT não estivesse mais na É, presidência, aí eu não. como é que você Aí lidava com isso? Não tinha uma eu. Não possibilidade sei. de ganhar? Tinha. Nós convivemos, doutora, com a possibilidade de cano frequentemente. Inclusive já tomamos alguns históricos grandes. Risco, Nós né? convivemos com esse risco o tempo todo. O tempo todo com essa modalidade, entendeu? Que a gente tinha que aceitar. Existia algum. Existia grande possibilidade. Se Lula perdesse, nem sei o que tinha acontecido. Se Dilma tivesse perdido em 2010, eu não sei o que tivesse acontecido, o que tinha acontecido. No caso da campanha do Lula, com relação ao Odebrecht, você disse que conversou com o Pedro Novins. Foi lá e acertou com ele. Existia outra. Vocês assentaram, trocaram outras ideias sobre como é que ia ser feito esse pagamento, quantas vezes que ia ser Com Pedro feito? Novis? Isso. Sim, acertei tudo com ele. Sim, mas tá, eu acho que não É, fui eu não clara. entendi. Como é que foram feitas como é que foi feita a programação de quanto que ia entrar o dinheiro? É, e quando eu cheguei lá, ele já sabia o valor que ele ia pagar, que ele ia colaborar. Falou, você já tinha acertado com ele. Digamos, dos 10 milhões por fora, não é, não são exatos, mas digamos, dos 10 milhões por fora, o Odebrecht pagou 5. E Palocci resolveu os outros 5 nesse pouquinho de dinheiro que atrasava, que não ia, que voltava.
Quando eu cheguei lá, o Odebrecht já sabia que eles iam pagar. O Pedro sabia, eu vou pagar 5 milhões. E a gente acertava. Como é que vai ser? Esse primeiro acerto foi assim. Ele me disse, eu lembro que na época eu precisava de dinheiro no Brasil. Foi aí que aí falou, não, essa parte aí é com Palocci, eu não entro nisso. Eu vou lhe pagar fora do Brasil. Você tem conta fora do Brasil? Temos. Aí foi quando eu levei a nossa conta. Vocês não contavam com esse valor para pagar os fornecedores? Não, normalmente esse valor que ia para lá já era o nosso... Esse era o nosso lucro, entendeu? O nosso lucro oficial era o lucro oficial, que estava no... Depois que você gasta... O lucro oficial da campanha, mas sempre era muito pouco. Nosso lucro sempre foi muito pouco, oficialmente, porque... Primeiro que se gastava muito. Eu tinha que gerir, como eu disse, essa contabilidade era uma loucura para fazer isso funcionar. Minha cabeça ficava enlouquecida, porque eu tinha que pagar coisas oficialmente, o dinheiro oficial era pequeno, e eu tinha que ter lucro, senão ficava estranho. Como é que eu faço uma campanha e não tenho lucro nenhum? Vocês vão pegar o dinheiro da Shell Group para pagar os fornecedores? Algumas vezes eu já fiz isso. Já tive que trazer dinheiro para pagar fornecedores. Mas isso em casos por isso que aparece uns dólar a cabo na nossa coisa que eu não... Mas em casos excepcionais? Em casos excepcionais. Mas já fiz, mas já fiz. Eu fiz na campanha de Dilma. Teve vários atrasos e chegou um momento de desespero, eu tive que trazer dinheiro. Aí trazia através de. Eu não sei como é que o meu gerente do banco, o Heritage, na Suíça, fazia. Mas eu recebia de um doleiro em São Paulo. Sempre o mesmo. Quando eu precisava de dinheiro, eu pedia, eu preciso de, por exemplo, eu preciso de 100 mil dólares aqui. Ele fazia lá a operação a cabo dele, que eu não sei como é que funcionava, e eu recebia o equivalente em real. No Brasil, claro, cobravam taxa, cobravam tudo aquilo. Mas eu já usei várias vezes o dinheiro da Shell Group pra isso, pra pagar fornecedor quando a coisa apertava muito. Aí eu trazia. Mas só dessas vezes. E não foram assim, nada tão substancioso. Então com a Odebrecht, quando eu chegava pra acertar com o Pedro Novis, por exemplo, que ele ia pagar 5 milhões, eu tinha que contar com Deus, entendeu? No sentido de... Eu não sei o que aconteceria se eles não tivessem ganho, se a gente não tivesse ganho aquela campanha. Se eles honrariam o compromisso até o final, eu não sei, porque a gente sempre ganhou, doutor, as campanhas com o PT. Mas como ele disse, a campanha da Marta, claro que ele teve um argumento que a senhora mesmo falou. A gente perdeu a campanha, Marta e Iglesias, nós perdemos as duas. E eles pagaram. Continuaram pagando, pagaram direitinho. Mas, como a senhora mesmo disse, imagino que porque tinham negócios com o governo federal. Então, não era por negócios em São Paulo, entendeu? E esse dinheiro Eu acho que era uma mistura de coisas que eles tinham, assim. Esse dinheiro espécie que a senhora falou que o Juscelino entregava pra senhora sabe de onde vinha? Não tenho a menor ideia. Porque realmente é uma coisa difícil de eu chegar estranha, e perguntar de onde é que vem o dinheiro que você me paga. Não dá pra perguntar, entendeu? Não tem como. Você pergunta, vem cá, esse dinheiro vem de onde? Qual é a origem desse dinheiro? Pra uma pessoa que tá. Ele paga uma dívida. Ele tá recebendo dinheiro de um ex-ministro de Estado em espécie. É. Mas você entende que é difícil pra mim, na minha situação, ou qualquer outra pessoa não faria esse tipo de pergunta. Como, por exemplo. Sei lá, não é o caso de um advogado que recebe uma parte do dinheiro ou um médico que recebe em pagamento em dinheiro, cash. Não pergunta de onde é que veio esse dinheiro, né? Você tá me pagando, vê de onde seu dinheiro. Mas você não existe isso, tinha entendeu? Consciência que era um dinheiro oriundo de corrupção? Não, doutora. Sinceramente, eu imaginava, como eu disse, imaginava que havia negociatas entre eles para o Odebrecht pagar um valor tão considerável pra gente. Por fora, em dinheiro, sem ser registrado. Eu sempre imaginei, a gente até falava junto, digo, nossa, deve ter muita negociação entre eles. E eu imaginava que era superfaturamento de obras. Pra mim era sempre isso. Ele pegava uma obra que custava X, ele cobrava mais X, Y, e esse Y era o dinheiro que ele tinha a pagar fornecedores do próprio PT, entendeu? Eu, gente Bom, de... Então isso é corrupção nesse sentido. Corrupção nesse sentido, mas é assim, não que eu sabia de onde é que vinha, mas eu imaginava que tinha uma negociada. Óbvio, porque eu dizia, pô, por que eles não pagam... Várias vezes eu e o João já conversamos... Eu dizia, por que eles não pagam tudo pro PT, gente? Por que eles não pegam? Será que eles não dão mesmo esse dinheiro? Por que eles não dão tudo oficialmente? E por que não faziam isso, eu nunca sei. Mas imaginava que era por negociados que eles tinham, que não era para aparecer esse dinheiro. Não era para aparecer essa doação, entendeu? A doação que era para aparecer, eles faziam. Registravam e aparecia lá. Mas perguntar de onde vinha, eu nunca perguntei. Não tinha nem como, nem espaço para isso. E Gilberto Carvalho, teve alguma participação nesse? Não, de pagamentos, não. Não, nunca. Gilberto era uma pessoa que a gente encontrava sempre durante a campanha, porque era muito próximo a Lula, mas era muito, assim, para conversar sobre política, sobre a campanha mesmo. É até aí uma das pessoas do núcleo duro do Lula que eu não lembrei. O Gilberto sempre foi muito próximo, mas nunca falamos de dinheiro. Nunca fui com ele. Nem eu, nem o João. Como é que o Lula chamava o Palocci? Como? Como é que o Lula chamava o Palocci? Ele tinha algum apelido que ele chamava? Não. O
Palocci era conhecido como italiana. Ah, isso aí foi depois, anos depois, eu descobri. Na Odebrecht eles chamavam ele de italiano. Tem um anexo. Tem um anexo aí. Não sei se é. Que aí era como eles chamavam o italiano. Eles falavam, ah, o italiano já resolveu aqui, ah, o italiano já me passou isso. Palocci é da Itália? Na época do nome, né? Ele é filho de italiano. Aí ele. Eu e João, nós tínhamos um hábito de dar apelido para as pessoas, mas era muito mais assim, essa minha mania de anotar tudo em agenda. Aí João ficava, não fica anotando o nome das pessoas assim, que, por exemplo, Palocci, 1 milhão do lado. Ele não fica anotando isso, essas suas agendas, você não tem o menor cuidado com isso. Ele sempre brigou muito comigo por conta dessa coisa. Então ele criava apelido para todo mundo, entre nós dois só, era entre a gente. Palocci era mineiro. Por quê? Porque Palocci é mineiro. Demais e tudo, né? Ele tá sempre na moita ali, ele nunca se expõe, mas também nunca diz não, ele nunca diz sim, ele tá sempre no meio. A gente brincava, João um dia falou, nossa, a Palocci é muito mineirinho, hein? O cara nunca se... Aí daí ficou mineiro, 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 virou. O Juscelino pra gente era madre, porque ele era muito religioso, ele era muito certinho, ele era aquele tipo coroinha de igreja, sabe aquele cara bem... Tudo dele era muito certinho, não soltava um palavrão. A gente brincava, ele parecia uma madre superiora. E de tanto brincar, ele virou a madre, a madre, a madre, tanto é que tem lugar que eu anoto Juscelino em cima, no mesmo dia. Conversa, hoje jantar com o Juscelino. E lá embaixo tem assim, jantei com a madre. É a mesma coisa, mas só que eu me lembrava que eu não podia botar aqui, ele botava não. Uhum. Então a gente deu apelido para algumas pessoas importantes, que era mais para esse tipo de proteção, entendeu? O Pedro Noviz, por exemplo, que primeira vez que me conheceu, ou conheceu o João, não me lembro bem, acho que nem... Ele começou a falar da amizade dele com Caetano Veloso, porque ele foi um dos tropicalistas. O Pedro teve um passado de hippie e tal. Então ele falava tanto de Caetano, que ele virou Caio pra gente. A gente fazia, ah, o Caio hoje mandou me chamar, porque tem não sei o que, não sei o que. Ah, eu vou conversar com o Caio. Era só entre eu e o João isso, não era uma coisa Entendi. Que as pessoas falavam, entendeu? Era mais como proteção pra anotação, ou pra falar coisa em telefone, essas coisas assim. Eles nem sabem, vão saber que ele tinha esses apelidos. Nós criamos. Nesse ano? Não. Isso também é uma coisa que eu falo sem muita convicção, mas como o Palocci me pagou muito em espécie no Brasil, eu acho que não ficou para... Nesse ano, a Odebrecht não pagou em espécie. Foi só o Palocci que arcou com essa parte. Que de onde vinha, eu não tenho a menor ideia, mas... E esses pagamentos que o Palocci fazia, né, o Juscelino, que preferiu fazer entrega, que ano que... Isso foi na... Essa primeira... Já tinha acontecido isso em 2004. Entregas, né? Dessa campanha. 2006 e 2007. Aconteceu em 2006 e 2007. Se estendeu até 2007. Mas você tem alguma anotação? Tenho. Além do extrato, no caso da Odebrecht, eu tenho anotação. Vocês têm, né, algum percentual de ganho se a campanha fosse positiva? Eles sempre propuseram isso, que eles chamavam de fee de sucesso, né? O success fee. Eles sempre falavam... vários candidatos tentou isso com a gente, o João nunca aceitou. O João sempre dizia, meu preço é o mesmo para ganhar ou para perder. Nunca aceitou essa taxa. Que aí, isso era uma negociação que eles tentavam fazer, assim, baixa o preço, agora vai se ganhar, eu te pago o dobro, por exemplo, né? Que era a taxa de sucesso, a gente nunca aceitou. Mas é uma prática muito comum, viu? No mercado de marketing político, é muito comum. Atrelar essa coisa a uma vitória, um pagamento maior a vitória. A gente não. A gente não aceitava. Deixa eu me lembrar se tem mais alguma coisa. Deixa eu dar uma olhada aqui só pra ver se eu esqueci algo importante. Acho que não, né? Que eu vi muito atraso, eu já falei. Uhum. Acho que é isso. Só consignar as provas. Aí temos, disso nós temos extratos da conta da Suíça. Temos os contratos firmados com a campanha, dos dois turnos. E tenho agendas minhas com essas anotações. Reuniões com o Juscelino, telefone dele, um Palocci, jantares. Não, mas tem aqui, eu acabei de ver, eu passei por ele agora, por acaso, eu passei numa agendinha minha que tem um número. 11-8426-1985, da época, né? Desse é da época, de 2006, porque em 2004 eu não me lembro se era o mesmo, ou se ele tinha um telefone de Ribeirão, mas acho que era esse aí que ele usava. Né? E nessa época, doutora, não tinha... que hoje tem, óbvio, até por conta da Lava Jato, não tinha muito esses cuidados de falar no telefone, sabe assim? Tinha cuidado, claro, de não ficar falando abertamente, olha, aquele dinheiro, caixa 2, você vai me pagar, isso a gente não fazia, óbvio. Mas assim, eu ligar pra Palocci, eu ligar pra Juscelino, dizer, vamos se encontrar, eu preciso resolver aquele negócio, começa. A gente fazia isso muito
assim, não é abertamente, mas não tinha os cuidados assim. Você recorda então, algum funcionário da loja de chá que atendia vocês? Sim. Que poderia... Não, recordar nomes e coisa assim, não. Que poderia mas alguém, reconhecer? Algum funcionário que sempre estava lá e conversava sempre com você? Na época, nessa época, por exemplo, 2006 e 2007, que foi a primeira vez que a gente começou a se encontrar neste lugar, porque, como eu falei, de 2004 foi tudo em Ribeirão mesmo. Não mudava muito os funcionários da época. Eram sempre os mesmos, eram dois garçons. É um balcãozinho, existe até hoje essa loja. É um balcão, várias mesinhas, aquelas coisas de shopping, várias mesinhas. E tinham dois funcionários, um rapaz e uma moça, que era sempre o mesmo que atendia a gente. Sempre o mesmo. Mas eu não vou me lembrar. Eles saberiam falar... Tanta gente que passa por ali, né? Confirmar que você sempre estava ali. É muito difícil. Primeiro que são 12 anos, né? De diferença aí. 11 anos. E depois que... Já deve ter passado tanto funcionário por essa loja depois disso, eu imagino. Não sei. Você falou que tem um negócio de avião. Você tem desse período, 2006? Tem. Por sorte, guardei minhas... É só coisa de contas de campanha que a gente guarda, né? Eu sempre guardo contas de campanha. Então, eu tinha guardado... Os registros da agência de viagem, várias viagens minhas. Então, eu tenho muitas. Mais alguma coisa? Pode encerrar? É isso, né? Encerrar a gravação.